Olá, olá você, meu telespectador. Eu me encontro aqui no Salão Nobre da Assembleia Legislativa, salão esse que eu conheço de perto, mesmo porque tenho muito orgulho de estar aqui e revendo um retrato aqui de João Navarro, ex-presidente da Casa. Hoje estou conhecendo um outro presidente, o Anderson Luiz Coelho, que hoje aqui comemora 50 anos. Que profissão que é essa? Que conselho que é esse? E o que, que significa você valorizando todos os profissionais? Exatamente. Nós somos do CREFITO 4, né? O Conselho Regional de Fisioterapia e Terapia Ocupacional. Duas profissões que nasceram há 50 anos, né? Mediante um decreto que em outubro agora completou seus 50 anos, o seu jubileu de ouro. E essas profissões cresceram significativamente, amadureceram de forma muito evidente. Surgiu no mundo por causa das guerras, no Brasil para tratar sequelados de guerra, mas amadureceu tanto cientificamente, tecnicamente, que deixou de ser meramente reabilitadora e foi fazer promoção de saúde, se organizou em diversas especialidades que a população ainda nem conhece todas, né? Não tem reconhecimento. Hoje em Minas nós temos mais de 28 mil fisioterapeutas, mais de 2 mil terapeutas ocupacionais e diversas políticas públicas que garantem acesso da população. Tá, e hoje aqui é o reconhecimento da Casa, não é isso? Da Assembleia? Assembleia reconhecendo esse cinquentenário de regulamentação. Através de um deputado? É através de um deputado, o deputado João Vitor Xavier, que requereu essa solenidade para entregar ao CREFITO, em nome de todos os profissionais, uma homenagem da Assembleia Legislativa. E nessa oportunidade também nós passamos o ano consultando os próprios fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais do Estado para que indicassem profissionais que pudessem ser homenageados. E nós estamos aqui hoje homenageando diversos profissionais que são destaque em todos os cantos do Estado. Parabéns para você e toda a categoria aí. Obrigadão. Muito obrigado. Obrigadão. Obrigado a você. O literalmente grande senador fazendo e acontecendo por Minas e por Brasil, mas sobretudo, aliás, também pelo conselho que você conhece essa história, essa trajetória, esse diário de bordo que hoje bate carimba de 50 anos aí. Não é à toa, não é? Paulo, nós temos obrigação com todas as demandas que sejam legítimas, que sejam importantes. O senador da República ele não pode se ater a um segmento só, a uma área só, a uma região só do Estado. Nós temos que defender amplamente, mas obviamente que algumas causas nos tocam de maneira mais especial. Então estou muito feliz de estar aqui num evento em que se celebra isso, que homenageia diversas pessoas vinculadas ao setor e me considero, embora advogado, já quase um fisioterapeuta. Estou trabalhando muito em prol deles no Congresso Nacional. Então o Anderson merece todas as nossas homenagens, toda a nossa confiança nesse trabalho político que é feito, respaldado pelo Conselho do qual ele é presidente. Prazer em vê-lo. Grande abraço. Obrigado, obrigado. Não tem palavras. Uno trabalha na vida e nunca pensa que vai chegar um momento que você pode receber um prêmio, se poderia falar, enquanto profissional, enquanto a ter feito alguma coisa em relação à nossa profissão. Mas é super emocionante. Eu não tenho palavras. Você queria que eu chore? Por favor. Olha, a saúde é fundamental para todos nós e é parte integrante da nossa vida, né? E a Assembleia tem como papel fundamental o reconhecimento da importância das atividades da nossa sociedade. São profissionais que se dedicam muito à nossa saúde, à nossa recuperação, ao nosso restabelecimento. É muito importante uma entidade com essa história, com essa durabilidade, com essa longevidade, ser reconhecida pelo povo de Minas Gerais. Muito emocionada, né? Sentir que eu faço parte dessa história, né? E o reconhecimento dos meus colegas, do Conselho Regional de Fisioterapia, em especial ao presidente, doutor Anderson. Então, estou extremamente feliz, muito satisfeita com esse evento e não tenho palavras. Quando eu coloquei essa medalha, eu fiquei assim, gente, até encantada, né? Porque realmente isso traz uma alegria muito grande para a gente. Valeu a pena e vale a pena. Muito obrigada a todos que me elegeram.
Olha, realmente é uma coisa que eu nunca imaginei que fosse estar acontecendo. Eu estou muito emocionada, estou muito feliz e quero que todas as terapeutas ocupacionais e fisioterapeutas realmente curtam muito esse momento, porque o início foi muito difícil. Se hoje é difícil, no começo foi muito mais. Mas a gente venceu. Então, estamos aqui comemorando sempre. Muito obrigada.